Você tá tão estranha. Eu? Não, amor. É impressão sua. Tá sim. Tá sim desde ontem que a gente encontrou o Rodrigo lá na padaria. O que que tá acontecendo? Ai, tá bom, Ale, tá. Não tô aguentando mais de angústia. Tu me fala, me vou fala. Vou te contar, calma. É que eu fiz uma coisa horrível. Uma coisa que eu não devia ter feito nunca. Mas eu já fiz e eu tô me sentindo muito culpada, muito, muito. O que foi? Pode falar. Antes eu queria que você soubesse que... se eu pudesse voltar atrás, eu jamais faria isso que eu fiz. Não sei se você vai me perdoar. Traí você, Alê. Quê? Vamos comigo, Cissa. Por favor, vai. Nós já conversamos sobre isso. Não vai começar tudo de novo? Cissa, você vai ser presa. Eu já falei. Eu não consigo ficar longe dos meus filhos. Não insiste, por favor. Tá bom. Eu vou sozinho, então. Eu vou me despedir do Bernardo e da Clarinha. Olha só, lembra de flexionar mais o joelho, tá? Pensa nisso. Gente, até a próxima aula. Beijo. Formando as futuras gerações, é? É, são essas futuras gerações que estão botando dinheiro lá em casa, né? Ô, Cris, eu queria te fazer um convite. Convite? Janta fora, cinema... Nada disso. Olha só, assim que terminarem as aulas, vai começar o Campeonato Brasileiro de Motocross. E eu vou viajar o Brasil todo competindo. Legal, Flávio. É. Eu queria te convidar pra viajar comigo. Bora? Viajar pelo Brasil? Vem cá, Antônio, eu queria falar um lance com você. É? Sobre essa música aí? Não. Sobre o que aconteceu com a gente, sabe? Depois que meus pais fugiram do Brasil. Pois é, nossa vida virou de cabeça pra baixo, né? É, total. Mas nem era isso que eu queria falar, não. É, então era sobre o quê? É assim, que você... você é um cara muito bacana, sabe? Companheiro, você me ajudou a encontrar minha vocação, sabe? A ver o que eu gosto de fazer. Eu sei, o que é isso, Bernardo? Qualquer professor de música teria feito isso. Você, rapaz, tem muito talento. Eu não tô falando disso, Antônio. Tô falando de outra coisa. Tipo, a minha irmã, quando ela ficou doente, sabe? Você cuidou dela tão bem, sabe? Que meus pais nunca teriam feito isso, né? Ah, sei lá, Bernardo. Eles eram muito ocupados. É, muito ocupados com coisas pouco importantes, né? Cara, você é um baita cara... honesto, sabe? Isso que eu admiro mais em você, simples, companheiro, que nem eu já disse. Você, sei lá, eu não imagino nunca na minha vida você fazendo o que meu pai fez, por exemplo. Desviando dinheiro. Sei lá, Bernardo, a gente não deve julgar as pessoas, não. Mas aí que tá, eu tô falando de você e do meu pai. Vai, resumindo você. Você é um cara honesto. Resumindo meu pai, ele é um ladrão. Não, Bernardo, pelo amor de Deus. Não fala isso, não. É ruim isso, Antônio. Eu sinto... cara, eu sinto vergonha do meu pai, sabe? Eu não queria sentir isso. E, sei lá, acho que eu... queria ter nascido teu filho.